potinho cor-de-rosa. Põe lá dentro do potinho. Só potinho. Ai. São iguais. Põe um pra você e um pro humano. Cecília, filha, ó, filha, aqui, Cecília, ó, no potinho. Isso. Isso. Dono do humano. Vamos acordar o Pedro, Cecília. Ai, meu Deus. Pedro. Pedro. Meu Deus. É hoje, Pedro. Hoje, finalmente, eu vou te falar. Hoje é a Páscoa. Filho. Tudo teu e da mana, tá bom? Mãe, esse é meu presente? Do seu e da mana, tá bom? Vamos abrir, Cecília? Ó. Já pode abrir? Pode, pode abrir. Mamãe, eu adorei esse chocolate. Adorou? Mãe, ele tava espalhado assim? Coelhinho? O coelhinho que deixou aí. Me dá um beijo. Vem aqui. Eu te ajudo. Vamos chamar o papai? Sim. Vamos. Ó, e esse caminho que o coelho fez é pra pôr chocolate no baldinho. Tá vendo que tem um baldinho rosa e um azul? Sim. Então põe lá. Ajuda a mana. Mãe, a Cecília tá pegando. É, filho. Ela já sabe que é pra pôr nos potinhos. Ó, Cecília, não coisa trabalho, não. Filha, não é mais fácil pegar o potinho? Quando você chegar aqui, faz um dó. Pega o potinho e leva, né, Cecília? Não. Obrigada. Tem que tirar, né, filha? Né, filha? Filha. Mãe, meu balde tá quase cheio. Nossa senhora, e o da mana? Ajuda ela, hein? Já tô, querido. Mana, ajuda ela, meu amor. Eu tô ajudando. Filha, o papel não, filha. Dá pra mãe. Daqui. Ó, segura o pote. Eu tô segurando. O meu tá quase cheio. Então vamos enchendo. Ajuda ela, filho. Tô ajudando. Ela tá ficando quase cheio. Parabéns. Tchim, tchim. Ai.
Olha! Vai lá, tem mais lá, Cecília. Pega mais com o Pedro. Pega mais com o Pedro. Vai lá. Filho, esse é seu, põe aí. Tem outro braço aqui? Não tem. Qualquer coisa você divide, tá bom? Mostra pro papai, filha. Olha o carrinho que ele fez. Meu Deus, cara. Olha o carrinho que ele fez. Pega lá os outros, filho. Vai, olha os carrinhos. Olha, e olha os ovos de espaço. Os ovos de espaço. Papai. Esse é meu, né? Esse é seu. Tu lembra quem deu esse daí? Oi, Cecília. Oi, Cecília. Como é que ele fez pé? Pé? Pai, como é que ele fez pé? Olha quanto ovo, né, filha? Tem que abrir, filha. Já é o segundo que ela quer comer desse jeito. Amanhã abro pra você. Aqui, filha. É. Depois de um TT, né? Toma. Será que é esse bichinho? Segura. Esse daí eu acho que é o da Cecília. É, o rosa é da Mana. Mas não tem, tem pra mim. Tem, procura aí. Procura aí que tem. Nossa, meu, tá muito... Ih. Procura que tem. Tá, tá quente. Ih, tá esfriando. Aí tá frio. Aí tá esquentando. Ixi, tá muito quente, filho. Tá muito quente, filho. Ixi. Tá pegando fogo. É muito ceguinho. Meu Deus. Filho. Filho, procura direito, filho. Tá aqui nesse meião, ó. Olha que tá. Nossa, tu olhou pra ele agora. Olha aqui, ó. Ah, achou, achou. Agora achou, não é possível. Ah, imagina se tivesse escondido, né? Mas olha, ele começa a namorar. Ai, que lindo, filho. Esse daí é o da Cecília. É. Esse aqui é o do Pedro, ó. Do Pedro. Ô, Cecília. Olha lá. Não posso deixar com ela, não. Sem televisão. Olha aqui, Manauá, um carro, é um adesivo? É adesivo? É adesivo. Vai ser pra colocar no carro então, né? É, um adesivo. Nossa, essas crianças hoje vão ter... E outro pra você. Nossa, como ele é bonzinho. Nossa, muito lindo, filho. Nossa, filho, que da hora. Esse aqui tu ainda nem abriu, né? Ai, esse daqui é o homem que controla do carro. Ah, entendi. Ah, eu vou abrir esse. Esse é meu preferido. É um macio. Olha lá, ó, de vocês, ó. É do
dois, hein? Mas essa vai ficar com pedra. Não é pra durar. Essa daí é pra durar, né? Essa daí não pode estragar, não, hein? Cecília tá mais interessada nos chocolates. Eu tô sentindo um cheirinho muito bom dessa. Nossa, muito bom, Pedro. Esse aqui já amassou da Cecília. Muito bom esse cheiro. Esse é meu? Esse é seu. Foi o que você abriu e eu fechei pra não ficar espalhado aqui no chão. Papai. Nossa, o cheiro vem aqui mesmo. Muito bom. Ele mandou um gatinho. Vou fazer vai ficar horrível. Bom. Aqui. Tá feliz, filha? Bom. Cecília? Aqui. Tá. Olha, papai! Bombom! Delícia, né, filha? Eu tô tendo que tirar os bombons de papel do chão, que a Cecília come o papel. Eu vou comer. Obrigada. Meu beijo. Sabe o que ela quer, né? Mostra pro pai isso aqui, ó. Ó, filho. Pra guardar lá. Filho, amor, o que você vai fazer? Abre. Eu quero comer isso. Mas a gente vai comer depois do almoço, não é? Ah, entendi. Põe lá em cima da mesa grande, tá? Mesa grande. Ó, vamos ver o que veio aqui. Olha o Hot Wheels, filho. Ele quebrou, mas aqui não foi um pedacinho. É, não quebrou. O bicho é duro. Isso é duro. Esse aqui. Ah, porque eu tenho um monte de shirt. Surpresa. Ai, que cheiro bom de chocolate. Oh, que me lembra o barco. Esse é legal, hein? Pega o barco. Esse carrinho aí. O que é isso aí, filho? É um monte de shirt. Cadê? Ele é um monte de shirts. Tem que tirar do papel, né? Pede pra mamãe tirar. Mamãe, vai lá, gente. Tira aqui. Tiro. Eu não consigo. Corta. Tá feliz. Monte de shirts, monte de shirts, monte de shirts. Olha ela. Esse daí é o de quem? Esse é da Mara. Vamos abrir esse pelo que caiu. Esse caiu aí. Eu gostei. Motetrix. Ah, tá vendo? Ó, tem colante, tem adesivo. Ajuda do papai. Papai, pode me ajudar? Posso. Os colares? Vamos colar isso aí. Vamos ver o que tem aqui? Vamos! Olha se tem um papel, que legal! Cadê a Cecília? Achou! Alguém viu a Cecília? Tá junto com você? Não. Eu não posso comer chocolate. Por causa da minha diarreia. Chocolate.
aquele Obrigada. Só tem esse chocolatinho. Então vamos fechar. Vamos fechar o vídeo. Daqui, toma aí. Só esse chocolatinho.